Anjo. Você pode voar para mim, aí de longe. Ou anjo. Nós devemos começar. Bem, isso seria... Isso seria contra as regras da vida. Você pode me mostrar? Mostre-me como amar agora. Ou, meu anjo, abra as suas asas para mim. Venha guardar dentro de você todos esses meus medos secretos. Anjo, meu tipo de sonho lindo, meu jeito especial de amar. Eu me encontrei em você agora. 1976. Oh, coisa bonita. Se eu não me engano, ele é brasileiro, Julian, com esse sucesso Angel. Eu confesso a você que sou aficionado nas músicas dos anos 70. Represento muito para mim. Década áurea do amor, da música, das coisas boas. Eu vivi esse tempo. Que pena se você não viveu. Anjo, você pode ficar ao meu lado esta noite. Anjo, faça eu esquecer todas essas coisas. Oh, anjo, algo novo que me faz dar risadas. Algo novo que me mostrou como é fácil. Fácil saber como amar. Oh, coisa gostosa. Deus coloca no meu coração a vontade de fazer você feliz. Músicas que falam de amor, se é virtuoso, se há virtude, coisas boas, lícitas, nisso pensai, falai. Falamos o que pensamos. Dê um beijo na sua esposa, no seu marido, reconcilie-se com ele. Em nome de Jesus, coloque o Senhor Jesus nesta relação e ofereça para ele, consagre o seu casamento a ele e com certeza dará certo. Beijoca no teu coração, meu anjo. Valeu, tchau.